O crime foi na Rua 7 do Parque Itararé. Odonildo Mendes de Mesquita Júnior, de 17 anos, levou 5 tiros disparados por uma dupla que andava de moto. O adolescente ainda foi socorrido. Morreu minutos depois no HUT. Júnior era filho de um policial militar, mas, de acordo com os primeiros levantamentos, também era envolvido com criminosos. Ele não trabalhava nem estudava e era investigado por um homicídio ocorrido no Dirceu. Num crime de latrocínio que houve na região do Grande Dirceu e também informações que ele era envolvido com aquele pessoal da turma do sítio. Contudo, a gente está falando isso porque nós temos que conhecer o perfil da vítima. Contudo, ele foi uma vítima de um homicídio. E nós já temos também informações de autoria do crime. E o delegado, com certeza, vai representar, pela uma medida cautelar, os dois indivíduos que são os supostos autores já respondem a processos crimes, já tiveram preso pela delegacia de homicídio e, com certeza, foram postos em liberdade, mas serão presos novamente. A delegacia de homicídios já identificou dois suspeitos do crime. A polícia também está à procura da dupla que alvejou a Elton de Jesus de Oliveira, de 28 anos. O jovem levou 4 tiros pelas costas quando andava de moto pela rua 1º de Maio, bairro Primavera. Enquanto esperava o socorro, a Elton falou com policiais sobre desafetos da chamada Gangue do Som. Ai, não vai aguentar, quer dizer não. Que tu acha que é o pessoal da turma do som aí do morro, é? É? Tu deu pra tu ver quem atirou em ti, não? Estavam de quê? Estavam de moto? Estavam de moto também? Tu ouviu quantos disparos? 4 disparos? A Elton foi operado no Hospital de Urgências de Teresina e faleceu essa manhã. A vítima era investigada pela homicídios por 2 assassinatos nos bairros Matinha e Marquês.